Os ouvintes me escutam? Áudio tá bom? Pronto, obrigado. Testando. Um, dois, testando. Ok, Júlio, estou ouvindo. Ok, todos os intérpretes estão aqui, estão presentes. Então, vamos lá. Realmente gostaria de me desculpar com todos. Realmente não consegui usar o Streamyard, tinha muitas pessoas, a gente acabou atingindo o limite da plataforma, então por isso nós precisamos mudar de plataforma, utilizar o Zoom hoje. Mas vamos dar início aos trabalhos. Hoje nós estamos aqui para a defesa do aluno Cleiton. Ele vai ter cerca de 20 a 30 minutos para defender sua dissertação.
Nós teremos o tempo também de argumentação da banca logo a seguir. Então, agradeço a todos os professores que aceitaram participar dessa banca hoje, o aluno Cleiton. Nós temos professores daqui da UFAL na banca, como o professor Adê. Nome do professor, esqueci já. Temos a professora que foi orientadora, a professora Cátia Lúcia. Nós temos a professora Bianca também, que é da UFG. Ela está como professora convidada para a mãe. E a professora Cátia Lúcia é a co-orientadora do Cleiton. Cleiton, você pode ficar à vontade e iniciar sua apresentação, ok? Pode colocar o slide para apresentar, por favor? Eu posso colocar? Bom dia. Eu gostaria de primeiro agradecer à banca por estar presente nesse momento, ao meu orientador, professor Jair, à minha coorientadora, professora Kátia. Nesse momento, eu vou iniciar a minha defesa, a minha dissertação e apresentar o processo da minha pesquisa. A minha pesquisa é intitulada Análise de Redução de Parâmetros Sinalizados na Língua Brasileira de Sinais. E eu vou explicar sobre todo esse processo, e os achados da minha pesquisa na comunicação de Língua Brasileira de Sinais de surdos. Eu inicio a minha pesquisa trazendo esses três tópicos: o corpus da Libras. Foi uma pesquisa desenvolvida a nível nacional para o registro, das sinalizações em Libras no Brasil. Essa pesquisa, ela já foi concluída, e essa pesquisa ela traz os sinalizantes surdos, e o objetivo é o registro dessa língua, para que se tenha um material para pesquisa a nível acadêmico, que antes não se tinha. E esse corpus, ele vai ajudar nessas pesquisas, pois é um registro, ele vai ficar ali guardado. E conforme a língua for se modificando também, isso vai ficar como registro histórico. É algo também que pode ser usado para pesquisas agora e futuramente. Segundo tópico, eu trago a redução em libras. Essa redução, ela se apresenta nos sinalizantes no momento da sua sinalização, de forma muitas vezes inconsciente. Essa redução, ela se apresenta nas sinalizações, do dia a dia dos sinalizantes surdos, e ela não prejudica a comunicação. Durante a sinalização, mesmo havendo a redução na Libras, a comunicação ela continua sendo fluida e clara. A partir do momento em que isso prejudica a compreensão, a redução ela já não ocorre. E essas respostas a gente foi encontrando na nossa pesquisa. O que se apresentaria como redução
e o que não funcionaria para a comunicação clara e fluida. Terceiro tópico é a Libras como fonologia e fonética. Foi um importante tópico para perceber as características da língua, como os parâmetros da língua de sinais. A fonética e a fonologia, ela está inteiramente ligada na redução de Libras, na sinalização da comunidade surda. É algo que acontece de forma natural e os sinalizantes, eles não se dão conta dessa redução no momento da emissão do discurso. Então, por isso, essa pesquisa, ela trouxe vários achados. O que a gente conseguiu detectar que essa redução, ela poderia acontecer de forma fluida sem prejudicar o discurso, a compreensão do discurso. A comunicação, ela continuaria acontecendo de forma clara. E essa redução poderia ser também no dia a dia e modificando os sinais conforme o tempo fosse passando, aquele sinal seria modificado através dessas reduções. Na nossa revisão de literatura, nós trazemos alguns autores principais. Foram separados nesses eixos: fonologia em Libras, traz alguns autores principais, como Carnop e Silva Xavier e Cordeiro. Também são publicações que foram importantes para essa pesquisa, mas nos embasamos nesses autores. Na datilologia, nós trazemos Cordeiro, que fala sobre essa análise de redução na datilologia em Libras. E na língua de sinais, de forma geral, Ferreira Brito, Quadros, Carnop, Quadros e Pizio. Quadros, Pizio e Rezende. Está sendo solicitado que o aluno feche e abra novamente seus slides, que possa voltar à normalidade. Ok, tenta passar para ver se está ok. Ok. Certo, retornando. Ainda sobre a língua de sinais, específico, nós usamos essa revisão de literatura para embasar a nossa pesquisa. Como objetivo, nós trazemos o objetivo geral, que é analisar como as pessoas surdas fluentes em Libras utilizam a redução nos parâmetros da língua. Essa análise foi feita a partir dessas sinalizações. Como objetivos específicos, nós selecionamos jovens e adultos surdos de Fortaleza, Maceió e Florianópolis, nesses três estados. E a pesquisa foi feita principalmente com esse perfil.
Nós analisamos também a redução de jovens e adultos surdos na produção deles, de sinalização. E a partir disso, nós podemos constatar os parâmetros de sinalização na redução de Libras, com a mão ativa e a mão passiva. Essa análise foi feita como um comparativo. Se era a mão ativa ou a mão passiva, sofria mais alterações. A partir disso, na nossa pesquisa, a gente elaborou um quadro qualitativo de parâmetros na Libras, da mão dominante e a mão não dominante, no registro dessa sinalização. Qual a mão que mais sofria alterações? Se era a mão dominante ou a mão não dominante, no momento da produção desses sinalizantes. E conforme eles iam sinalizando, esse registro ia sendo feito. Para a gente fazer esse comparativo da porcentagem de redução em cada mão. Na nossa fundamentação teórica, nós percebemos essas variações na sinalização da redução das mãos, sendo primeiro a ser analisado o apagamento na sinalização, o segundo, a sinalização produzida com uma mão ocupada, seja com celular ou com outros materiais, e o terceiro, no apagamento do número de mãos no processo da emissão. E a fundamentação teórica foi embasando esses três tópicos da nossa análise. Agora eu trago esse slide, elaborado pelo autor, dos parâmetros na Libras. O primeiro, a configuração de mão, depois movimento, expressões faciais e corporais, e a orientação da palma. Também a locação de articulação. Esses são os parâmetros da Libras e esses parâmetros que foram analisados no processo da nossa pesquisa. Se um desses parâmetros fosse retirado no momento da sinalização, isso não prejudicaria de forma alguma o discurso. A comunicação continuaria acontecendo de forma fluida. O processo de apagamento da sinalização é um processo que não acontece de hoje, ele acontece de forma natural, são mudanças que influenciam a língua, no momento em que os seus falantes eles usam a língua. Esse processo de apagamento da sinalização vai muitas vezes influenciando na mudança dos sinais. Silvio Xavier trazem nessa ilustração de Klima e Bellucci um exemplo do sinal que anteriormente era feito de uma forma e com o tempo leves mudanças foram acontecendo. O sinal de comparar era feito com as duas mãos e a cabeça se movia olhando para as duas mãos. Com o tempo, o sinal foi mudando e as mãos que passaram a se mover. São mudanças naturais. Não é algo que acontece de forma prevista ou forçada. E com o tempo, essa mudança vai acontecendo na sinalização e nos próprios sinais da língua. Outro exemplo que é trazido é o sinal de gato. Anteriormente era feito com as duas mãos, puxando o cabelinho, né, no rosto do gato. E depois esse sinal ele foi mudando para ser só uma mão, feita no momento da sinalização. E isso não prejudicou de forma alguma a compreensão do sinal. Os falantes conseguem se entender, mesmo com essas mudanças, com essa influência, que os falantes têm na língua, enquanto uma língua viva, que se movimenta e que muda, e que se adapta com o passar do tempo.
Na nossa análise de dados da mão dominante e não dominante, por exemplo, nós produzimos esse quadro com os nomes dos sinais enfileirados. Depois, se o sinal poderia ser produzido com uma mão ou com duas mãos. O primeiro é o sinal café, que ele pode ser produzido apenas com uma mão, representando a xícara, ou com a mão não dominante também, como se fosse o pires, como é um sinal feito de antigamente, né? Com o tempo ele foi se modificando e sendo produzido apenas com uma mão. O segundo sinal é o sinal de sapato, que não funciona a produção dele apenas com a mão dominante. Não fica claro o que está querendo ser dito. Isso prejudica a compreensão do sinal. Por isso, precisa mesmo ser feito com as duas mãos, né? O sinal de sapato, para a comunicação fluir. O terceiro sinal é o sinal de inimigo. E esse sinal ele pode também ser produzido das duas formas, com a mão dominante e a mão não dominante, ou apenas com a mão dominante, com o aumento das expressões faciais, como eu exemplifico. Se uma pessoa está chegando perto, né, num discurso ali, eu quero fazer esse sinal que eu detesto aquela pessoa, que ela é minha inimiga, eu faço apenas com a mão dominante e as expressões faciais. O outro sinal é o sinal de copo, que é um sinal bem próximo ao sinal sapato, né? Bem parecido. Mas o movimento da mão, por ser diferente, ele funciona. Eu posso sinalizar o copo numa plataforma ou na minha própria mão. Um outro sinal é o sinal de cortar, que pode ser feito com uma mão apenas, cortar uma camisa, cortar um cabelo, cortar algo. E este algo eu vou localizar no meu corpo ou no espaço neutro. Cortar um objeto, cortar unhas, cortar um papel, usando também a mão não dominante como o apoio. E o sinal de papel, que pode ser feito de outras formas, inclusive com a mão não dominante. Mas ele não funciona apenas com a mão dominante. A compreensão não vai ficar clara, pode ficar confuso, e a pessoa que está ali vendo a sinalização pode entender um outro sinal. Então é preciso ter atenção na produção desses sinais, porque essa redução em libras, ela não prejudica a comunicação. E são esses sinais que não são prejudicados que nós pegamos para a nossa análise. São sinais que são produzidos no cotidiano dos falantes surdos e com o tempo eles vão sofrendo alterações. No nosso segundo tópico de análise, sobre a mão ocupada segurando um objeto, que pode ser um livro, pode ser um celular, até no momento de uma chamada de vídeo, por exemplo. Você está segurando ali o celular com uma mão e você sinaliza só com a outra mão. São temas rápidos, coisas curtas, mas que em alguns momentos pode gerar essa falta de comunicação, esse entrave. No exemplo aqui, eu trago esse vídeo no YouTube. Do Gabriel, esse vídeo do canal do Gabriel. E eu fiz esse recorte nesse momento que ele está segurando uma taça. E ele faz o sinal de precisar com a mão livre. Isso não prejudica a compreensão. É possível entender o que ele está querendo falar. Mas se ele fosse, usar outros sinais, talvez essa comunicação não fosse clara. Claro que a expressão facial e os outros parâmetros da Libras estavam ali. Então, por isso, a comunicação não foi prejudicada.
Aqui nessa imagem de Xavier, 2014, na tese de Xavier, ela traz esse sinal de precisar. E não sofre alteração alguma se produzido com uma ou com as duas mãos, com a mão dominante e com a mão não dominante. O principal que traz no contexto ali do discurso é que vai tornar essa comunicação acessível e clara, sendo produzida independente do número de mãos. No apagamento do número de mãos, nessa produção da língua, no cotidiano dos falantes, ela acaba se tornando algo da língua, acaba sendo incorporado na língua alguns sinais. Eu trago aqui um exemplo de semana, né? Esse sinal de semana, que é feito com o dedo indicador sendo arrastado, ele faz referência, por exemplo, ao calendário, né? A imagem que o calendário traz, uma semana, 2 semanas, 3 semanas, e essa imagem ela foi sendo incorporada na língua, com o objetivo de trazer um conforto linguístico para os falantes, com uma comunicação mais rápida. E aqui eu trago também um exemplo do canal do YouTube, que traz esses dois exemplos de sinais, feito com uma mão com os 5 dedos e na outra mão, podendo ser feito com o dedo indicador e o polegar, ou com o dedo indicador e o dedo médio. Ambos os sinais representam os 7 dias da semana. E é algo que essa mudança não gera nenhuma alteração, traz um conforto linguístico, no momento de interação dos falantes. Você pode sinalizar de ambas as formas, do primeiro ou do segundo exemplo. Isso não vai gerar nenhum entrave na comunicação. E isso vai depender também do conforto linguístico de qualquer falante. Não existe uma resposta certa ou errada em ambos os sinais. Sobre o percurso metodológico, para esses participantes, o perfil que foi escolhido era ser surdo, referência no seu próprio estado, Ceará, Santa Catarina, Alagoas. Surdos que não sofreram grandes mudanças na sua sinalização por mudar de estados, porque isso acaba trazendo uma variação muito grande, e nós queremos evitar ao máximo essas variações. Então, surdos que nasceram e cresceram no seu próprio estado. Os informantes, eles precisavam produzir de forma natural o seu discurso. E os informantes, eles tinham de 18 a 29 anos, jovens, e adultos de 30 a 49 anos. Esse era o perfil dos informantes. Dos informantes do inventário. E precisavam residir nesses 3 estados. No momento da sinalização, essas frases, elas eram coletadas. E esse material era sendo registrado para criar o corpus em Libras. E a metodologia, o processo do percurso metodológico foi feito se baseando nesses 4 tópicos. Aqui eu trago imagens do estúdio, onde foram feitas as filmagens e a coleta do corpus in Libras. Eram estudos padronizados nos 3 estados. Essa primeira foto é de Maceió, em Alagoas. Mas o estúdio, ele tinha as mesmas características independente do estado. Esse segundo é na UFSC. E a última imagem é daqui de Fortaleza, na UFC. Todos têm a mesma cor no estúdio, a cor azul, justamente para trazer essa padronização. Né? Era uma regra
para fazer o inventário em libras. Não está aparecendo no YouTube, se prefere. Tem luz ali na frente. É marcar. Isso é uma palavra marcar. Acho que você tem infecção, Tati. Está tendo no YouTube que é uma. Vocês estão conseguindo me ver ou conseguir fixar, Kátia? Deixa eu ver se eu tirar tudo lá. Vocês estão conseguindo me ver bem? Eu não sei se eu consegui fixar. Já aí, você está conseguindo me ver? Tem como, o administrador me fixar? Então, retornando. Essa cor azul era uma cor que era padronizada para evitar que no corpo ficassem várias cores diferentes e isso geraria um transtorno visual. Nessa imagem, eu quero trazer para vocês como que as pastas ficavam organizadas e dispostas. E essa padronização não era feita, era independente do estado, cada pessoa, cada bolsista organizava da melhor forma esse registro em libras. Mas o registro, ele só podia ser feito a partir da sinalização quando se trazia essa sinalização de forma mais fluida e natural. No início era sinalizar de forma muito mecânica, então essa parte a gente ignorar. As pastas têm a conversação, uma primeira história, uma primeira narrativa, a segunda narrativa, por último, o vocabulário. No início, essa sinalização era mais engessada, e com o tempo, os informantes iam ficando mais tranquilos, mais relaxados, então conseguiam produzir a língua de forma muito natural. No final, eles já estavam meio que tinham perdido ali o medo de sinalizar. E o tempo era de até 5 minutos para cada um desses eixos da sinalização. Nós trouxemos 10 informantes dentro desse perfil que a gente mencionou antes. Foram 6 mulheres e 4 homens. 4 homens surdos, 2 mulheres surdas de Maceió, 2 mulheres surdas de Fortaleza e 2 mulheres surdas de Florianópolis, totalizando os 10 informantes. Nessa tabela elaborada pelo autor, eu trago todos os informantes surdos, a idade, apenas um surdo a gente não conseguiu coletar a idade, não conseguimos, tentamos por várias vezes contactá-lo, mas não conseguimos essa informação. Mas nessa tabela nós vemos o perfil dos surdos, e a partir disso nós íamos registrando as omissões e as reduções em libras que eram feitas. Essa transcrição dos dados, ela também era padronizada, existiam regras a serem seguidas. Eu, como bolsista, fazia esse trabalho de registrar e de padronizar essa transcrição de dados. Em Fortaleza, fui bolsista na UFC.
E o perfil dos informantes eram jovens e adultos. Isso era separado em dois grupos. Então, aqui nesses títulos, a gente vê Fortaleza, FOR, G1, Grupo 1, e aí os conversantes. Conversa 1, vídeo 1, vídeo 2, vídeo 3, vídeo 4. Essa legenda era importante para a gente conseguir organizar e evitar que futuramente esse material ficasse muito confuso de ser achado e de ser separado. Então, até para a nível de organização, para a gente separar direitinho nas pastas, eram feitos dessa forma. Existiam quatro câmeras, uma acima, uma à frente e duas nas diagonais. Então, por isso que a gente vê vídeo 1, vídeo 2, vídeo 3, vídeo 4. Cada um se refere a uma câmera. Esse número de câmeras era estratégico para a gente ver todos os lados de uma sinalização para conseguir saber direitinho qual sinal estava sendo emitido. Aqui nós trazemos também as trilhas feitas no Elan, que foi o software utilizado para o registro desse corpus. E aqui era possível colocar nessas trilhas a redução da mão dominante, da mão não dominante, da mão passiva, da mão ativa. E nós podemos ver que a transcrição é feita em português. São várias transcrições que são possíveis ser feitas ao mesmo tempo, em cima de um mesmo espaço de vídeo. Três pesquisas foram feitas em cima desse corpus de Libras. A minha pesquisa é uma delas. Sobre a análise feita na redução de Libras, nós podemos perceber que a redução de sinais com a mão dominante, mão não dominante na região do rosto, expressão facial, no espaço neutro e na datilologia em Libras. Foram esses três tópicos que foram analisados na redução na Libras. E eu fazendo essa coleta nos vídeos e percebendo essa redução nos informantes dos três estados. Esse primeiro exemplo que eu trago é de Maceió. Os dois informantes estão batendo papo sobre a colação de grau que vai acontecer. Em algum momento na sinalização, um informante faz o sinal de capelo só com uma mão. Ele não usa a mão passiva. E eu tive que assistir algumas vezes para conseguir entender, inclusive, o que ele estava querendo dizer. E no contexto, depois de algumas vezes eu entendi que era sinal de capelo. Talvez, se esse sinal fosse utilizado a nível nacional por vários falantes, ele fosse sendo incorporado na língua. Mas não é o caso. Isso aqui foi em apenas um momento pontual que o sinal foi feito de outra forma. O sinal de capelo é esse, com as duas mãos representando o capelo e a cordinha. Esse sinal é feito a partir da própria imagem que o capelo representa. Então, o sinal foi pensado dessa forma. O informante fez apenas o sinal da cordinha. Ele não fez o sinal do chapéu em si. Então, por isso, eu tive que assistir algumas vezes para entender essa redução que ele estava fazendo. Esse outro exemplo, também de Maceió. Esses dois informantes estão conversando sobre concurso. E aí, em um momento da sinalização, ele baixa a mão. Uma mão está na perna e a outra mão sinaliza como. E com a expressão facial, ele faz esse sinal de como só com uma mão. E ele também usa o morfema, na boca. Assim como a autora Carol Pego traz que isso é um dos morfemas da Libras, né? Fazer a palavra com a boca. Expressão facial
e a expressão corporal. Tudo isso está incorporado nos morfemas da Libras. São morfemas da Libras. Que foi o que ele fez? Ele fez o com uma mão, com a expressão facial e com a boca. O sinal de como, ele é sinalizado dessa forma que eu trago na imagem, com as duas mãos, em formato de concha, e movimentando as duas mãos. O informante, no momento da sinalização, ele fez de uma outra forma. E ele também mudou um pouco a locação da mão. A mão dele estava bem baixa, porque ele estava num momento mais relaxado de sinalização. Esse outro exemplo que eu trago é de Florianópolis. As informantes estão falando sobre o momento acadêmico, e no contexto ela vai tirando a mão não dominante. Ela não vai usando a mão dominante. E aqui a gente pode ver nesse exemplo que ela faz esse sinal, DR. DR. Ela faz esse sinal rápido. Porque foi mais confortável para ela sinalizar dessa forma. Ela queria fazer o sinal de doutorado. Mas ela não usou a mão não dominante, que é a mão que faz referência ao anel de doutor. No momento da sinalização, ela se sentiu mais confortável para fazer apenas com a mão não dominante. O sinal de doutorado pode ser feito com a mão não dominante, seja na região dos dedos ou na região do dorso da mão. Ela produziu apenas com a mão não dominante, no espaço neutro. Na comparação da datilologia, né, entre o português e a Libras, a gente pode ver que também tem esse apagamento. Por exemplo, um sinal de aposentado. Ele foi incorporado e ele é usado com a datilologia AP. Assim como Coca-Cola, que é sinalizado só CC. Banco do Brasil é um outro exemplo. A sinalização é BB. E depois foi feito esse sinal, foi criado esse sinal com as duas mãos. Mas antes o sinal era utilizado mesmo BB, apenas. Depois foi criado um outro sinal. Então, quando eram produzidas as sinalizações do cotidiano, no momento de conversa dos falantes, para se tornar algo mais confortável e prático, essa datilologia sofria esse apagamento. E assim, isso foi incorporado em Libras. Assim como testemunhas de Jeová, por exemplo, que o sinal é TJ. É importante ressaltar que esse apagamento na datilologia não traz nenhum prejuízo na compreensão, do discurso. Não traz nenhum entrave. Os falantes conseguem se entender bem. E essa produção pode ser feita, inclusive, só com uma das mãos, quando a outra mão estiver ocupada, por exemplo. Isso não vai trazer nenhuma falta de entendimento no discurso, levando em consideração também o contexto da fala. Se não tiver nenhum contexto, aí realmente a comunicação ela fica prejudicada. Mas dentro de um contexto, esse apagamento, ele não traz influência negativa no discurso. E isso é o que eu trago na minha dissertação, essa análise. E aqui nos sinais de assimetria, simetria e espaço, em Libras, a gente pode perceber que existem algumas locações diferentes, dependendo do informante. Os sinais simétricos, como namoro, como, preocupação. Sinais assimétricos, como doutor.
Eles são produzidos em espaços diferentes, seja próximo ao rosto, no espaço neutro, ou próximo ao corpo. E essas adaptações, elas são produzidas a partir de cada informante, de cada falante. Na discussão e nas considerações finais, nós percebemos que os informantes surdos, eles sempre apagavam ali, reduziam a mão não dominante, porque isso era mais confortável no momento da sinalização e não trazia nenhum prejuízo ao discurso. Não precisava ter esse esforço de sinalizar com as duas mãos, porque no momento do discurso, tanto falante como quem estava ali assistindo o discurso, conseguia entender o que estava sendo dito. Se fosse, se tivesse alguém ali a mais na sala, olhando aquela conversa, talvez o informante se sentisse julgado e sentisse a necessidade de sinalizar de uma maneira mais culta ou formal. Mas como na sala ficavam apenas os dois informantes, nós saíamos da sala, então em algum momento os informantes se soltavam, se sentiam mais à vontade e iam sinalizando de forma mais natural. E era nesse momento que nós fazíamos a coleta dos apagamentos e da redução em libras, desse material para o corpus. Essa análise não era feita na hora, né? Era feita depois, né? Quando a gente pegava os vídeos e aí íamos fazer essa análise e essa coleta. E algumas das estratégias usadas era assistir os vídeos várias vezes, as diferentes câmeras, para conseguir tirar as dúvidas em relação à sinalização. No momento que os falantes estavam conversando de forma natural e algum sinal ele não era entendido, perdão, não existia esse momento de não entender, justamente porque alguns dos informantes eram amigos, eram próximos, se conheciam da faculdade, de associação, de surdos, eram amigos próximos. Então, eles já estavam acostumados com a sinalização um do outro. Essa comunicação acontecia de forma fluida. Mas eu, estando de fora e analisando aquela conversa, aquelas sinalizações, muitas vezes eu não conseguia entender o que estava sendo dito. Eu precisava, assistir mais de uma vez. E foi nessa análise também que eu percebi que eu, como sinalizante, poderia também passar por esse mesmo processo de apagamento de alguns sinais e não ser compreendido por outros falantes, né? Apenas por pessoas com quem eu tenho mais intimidade e que vão entender a minha sinalização por já serem acostumados. E claro que esses sinais, eles dentro de um contexto, de um discurso, com os parâmetros em libras, eles conseguem ser emitidos e são claros, como sinal, por exemplo, de inimigo. Esse sinal dentro de um discurso, mesmo sendo emitido com a mão dominante, ele vai ser entendido. Mas se for um sinal solto, sem contexto, e uma pessoa com quem você não tem contato, talvez ela não consiga entender claramente o que você está querendo dizer. São respostas que estavam ali dentro de um diálogo construído, né, estruturado, existia uma coerência do que estava sendo dito. E existe uma diferença também do discurso quando ele está na nossa mente, o que que a gente pensa em produzir e o que que a gente realmente produz, né? Precisa ter essa conexão com o nosso interlocutor para que o discurso seja entendido. Aqui eu trago as minhas referências. E obrigada, obrigada pela apresentação. Então, ok, Cleiton.
fez a sua apresentação. Parabéns, estou muito. Gostaria de convidar o professor Charley para iniciar suas considerações sobre o trabalho. Eu gostaria só que fixasse o Cleito para que ele fixasse o meu vídeo para a gente começar. Está funcionando? Está funcionando? É, parece que não tá funcionando. Dá pra colocar as duas telas, ao mesmo tempo para visualizar, será? Acho que sim. Obrigado, obrigado. Só um momento, pessoal, só um momento. Kátia, você tá conseguindo me ver? Você consegue fixar as duas câmeras? Que eu não sei como fazer. Eu acho que o administrador, o anfitrião, é o Jair. Talvez ele consiga. Parece que não, pessoal, parece que não tem como fazer. Esperar só um pouquinho, pessoal. Para ver se a gente consegue fazer isso. Só um momento. Pronto, deu certo, né? Bom, tá certo. Obrigado. Jair, Cleiton. Obrigado. Então, bom dia a todos, né, que estão aqui presentes. Primeiro, eu gostaria de agradecer ao professor Jair e o Cleito por terem me convidado para ser o professor examinador. E também agradecer à orientadora, a professora doutora Kátia Lucy. Eu estou muito feliz para a apresentação, gostei do tema, muito interessante. Achei muito interessante e relevante o tema da sua pesquisa. E também a banca examinadora, né? E também que está participando, que eu gostaria de agradecer também por estar aqui. Eu acredito que seja importante nós estarmos aqui. Alexandre e a Bianca, né? Também por estar participando da interpretação da banca, né? Então, essa participação coletiva nessa pesquisa, com várias perspectivas, com várias visões, é importante. Para a construção da pesquisa do Cleiton. O que eu gostaria de pontuar, primeiramente, Cleiton, é que eu gostaria de lhe cumprimentar pelo seu trabalho, né, também pela sua apresentação, pelos slides que você apresentou. Eu percebi que você teve muita segurança e firmeza, com a naturalidade na sua apresentação, né, que você compreende bem o que você fez, a sua pesquisa, todos os pontos, né? Eu também mostrei, eu percebi essa sua firmeza na hora de apresentar a sua dissertação, apresentar a sua pesquisa, né? Essa sua pesquisa, essa área, ela é importante, né? A nossa área para você também tem muito a ver com você, né? Com o seu perfil. Então, lembro que na época da sua qualificação, eu fiz uma cirurgia e infelizmente eu não pude participar, né? Enfim, foi uma coisa que aconteceu em cima da hora, mas
Eu vi que você se saiu muito bem na sua qualificação. A sua qualificação é, eu mostrei com você. Você me procurou para falar sobre algumas coisas, eu passei alguns feedbacks. A gente teve uma relação boa em relação a isso. Você fez algumas mudanças, né, na sua dissertação. Você também foi aberta a sugestões, né, de mudanças, então isso é muito bom, né? Então, já aí o Cleiton e a Kátia Gussi também aceitaram, né, essas sugestões, né? Então, eu li a sua dissertação, e eu percebi que é uma leitura prazerosa, né? A sua dissertação, muito bem organizada. E também eu notei que você não é prolixo, que você é objetivo, que você sabia. Fazer todas as ligações da dissertação, não tinha nenhuma ponta solta, né? Eu gostei muito do sumário também da sua dissertação, fiquei muito feliz e queria te cumprimentar por isso. Então, o tema da sua pesquisa é extremamente relevante, né? Sobre a redução em libras, a geotonologia e todos os parâmetros, é um tema extremamente relevante. Então, nós, do curso de Letras Libras, nós somos professores, né, nós achamos importante que essa disciplina de língua de sinais, né, de fonologia, né, é importante trazer essa sua pesquisa para dentro da disciplina, porque a gente tem pouca pesquisa nessa área, infelizmente, né? Então, e a gente percebe que tem muita, muita mudança e que você trouxe essa mudança. Então, é muito importante essa sua contribuição, né? É uma pesquisa inovadora. Então, com certeza, eu vou trazer para o curso de Letras Livres essa sua pesquisa. Então, meus parabéns. Então, já falei que eu gostei da sua escrita, gostei de como você usou, você não enrolou, né? Fez tudo corretamente, com coesão, não fugiu do tema, e você não foi prolixo na sua escrita. Eu gostei muito de como você organizou a sua dissertação. Eu também gostei muito. Da organização e da estrutura do seu pensamento, dos conceitos que você trouxe na sua dissertação, dos capítulos também. Como posso falar? Como você soube trazer toda a questão da redução, a questão dos parâmetros, como você soube relacionar todos esses conceitos dentro do texto, né? Então, excelente a fórmula, a estruturação era a sua dissertação. Muito boa. Mas, né, a minha visão na questão de língua portuguesa, essa dissertação, é bom fazer algumas revisões, né, a questão ortográfica. Algumas coisas. Eu entendi muito bem o que você quis dizer na sua dissertação, mas língua portuguesa é minha segunda língua igual a você, então é importante fazer essa revisão ortográfica, tá bom? Junto com os orientadores, pedir para eles poderem, a Bianca e o Alexandre também darem a opinião deles sobre isso, né? Sobre isso, e também a sua metodologia. Eu percebi que você teve muito cuidado, foi muito cauteloso na hora de fazer a metodologia. Foi muito bem estruturado. E também você também complementou, você deu respostas aos questionamentos que você fez dentro dos seus objetivos, né? Quando você estava montando o seu projeto, você deu a resposta. Então, ficou muito claro o que você quis trazer, e eu te parabenizo por isso.
Entretanto, seria bom que eu percebi que algumas vezes você não obedeceu algumas regras da ABNT, mas foram pouquíssimas coisas, tá bom? Isso é normal, isso acontece, então seria bom fazer uma revisão para dar olhar em algumas coisinhas em relação às regras da ABNT. Tá certo? No documento que eu vou te mandar, tá lá especificado, são pouquinhas coisas, você pode dar uma olhadinha depois. Só um momento. De forma geral, eu trouxe para você agora as questões gerais, né? São só algumas considerações específicas, que eu trouxe para vocês, são pouquinhas coisas. Quem a gente pode conversar, eu vou te passar também, tá? E aí a gente vai conversando depois, em outro momento. Então, Cleiton, eu gostaria só de deixar uma sugestão. Na questão das fotos, nas ilustrações que você colocou, elas são muito boas, eu gostei, mas, por exemplo, tem uma imagem de namorar, né? Também tem um notebook do lado. Deixa eu te mostrar. Acho que você sabe qual é. Foto que estava usando também um sinal de brincadeira, né? Usando só apenas uma mão. Muito boa, por exemplo, mas não tem o um movimento do sinal. Então, é importante colocar o QR Code, né, do lado da imagem, da ilustração, para que a pessoa veja como é que é o sinal. Porque muitas pessoas não são da área e têm curiosidade de saber, né? Então, não tem como, quem não é da área não vai conseguir saber como é que o sinal é feito, então é importante ter esse QR Code para ter um vídeo mostrando como é o sinal. É apenas uma opinião minha, tá certo? Que você pode acrescentar, tá certo? E você vê o que é melhor para você na hora da correção. E também eu vi alguns equívocos normais que reduzir essas palavras que você usou. Tem que saber alinhar um pouco as terminologias, né? Mas seria só um pequeno detalhe para você analisar depois. Só um momento. Ah, um momento. Ah, preciso fazer uma consideração importante. Durante a leitura, sobre a sua pesquisa, os autores que aceitaram, né? Eu também não entendi, por exemplo, o sinal de aniversário e o de idade, certo? Aí eu perguntei, tem sinal de aniversário e o de idade. Eu só queria esclarecer que existe o verbo aceitar, que pode ser usado com uma mão ou duas mãos, né? Que tem essa questão da redução que você trouxe na dissertação, mas o de aniversário e o de idade, né? Você poderia explicar para mim por que que tem a mesma relação? Certo, eu trouxe porque são sinais com a mesma configuração de mão, o movimento é muito parecido, né? O sinal de aniversário. O sinal de aniversário pode ser feito uma vez ou mais de uma vez, né? Mas o principal que eu quis trazer é o movimento, que é parecido, por exemplo, o sinal de idade, é feito de forma mais rápida, né? E repetida. O sinal de aniversário é feito de forma mais lenta e não precisa de tantas repetições. E na Libras, há essa diminuição.
Eu trouxe mesmo porque a configuração de mão, o movimento são parecidos, né? E a diferença é mesmo só na repetição do sinal. Entendi. É só ter cuidado na hora de colocar na língua portuguesa a questão de aniversário e idade, porque quando nós estamos conversando, ele pergunta quantos anos você tem? A gente pergunta em libras e usa esse sinal em libras. Tudo bem. Mas se a gente tiver com a outra mão ocupada com o celular, alguma coisa, quando é que, vamos para o meu aniversário, vamos para o seu aniversário. Então existe essa diferença. Eu entendi o que você quis trazer. Eu acho que a minha proposta é que a expressão facial ela muda, né? Quando é uma pergunta, qual a sua idade? É uma expressão facial diferente de aniversário. Vamos para essa festa de aniversário, por exemplo, um convite. A expressão ela muda, né? Desses dois sinais. Entendi, mas vamos ter um pouquinho de cuidado com essas duas. A Kátia gostaria de fazer uma reflexão? Então, ele tem razão. Por exemplo, é sinal de aceitar. Aceitar é uma palavra. Posso usar com as duas mãos ou com uma mão. Correto. Aniversário e idade são conceitos diferentes, são coisas diferentes. Então não existe essa ligação, né? Então aniversário é uma festa, onde as pessoas vão, é uma coisa. Quando você pergunta a idade, é um número, uma numeração, a idade de uma pessoa é totalmente diferente. Então, a redução no sinal de idade não é possível, mas é possível fazer essa redução no sinal de aniversário, porque a semântica ela é diferente. Entende? É diferente do sinal de aceitar. Aniversário é uma coisa, idade é outra. Então, a gente pode fazer a redução no sinal de aniversário. Então, a redução no sinal de idade, a gente não consegue fazer a redução. É só para esclarecer. Eu entendi perfeitamente a colocação. É porque eu trago sinais diferentes, né? E proponho a redução em dois sinais diferentes, né? Que é diferente do sinal de aceitar, que é o mesmo sinal em que ocorre a redução, né? Diferente do sinal de aniversário e de idade, que são dois sinais diferentes, com significado diferente, né? E o sinal de aceitar é o mesmo sinal independente do número de mãos utilizado. Entendi. Obrigada. Entendi, muito obrigado. Então, gostei da sua análise, né, das três análises que você fez, né, da redução do uso de uma mão só, também das expressões faciais e do espaço, né, nessa questão de redução, que você realmente soube identificar todas essas reduções, né? Eu vou te mostrar depois uma coisa, só um minuto. Então, seu slide foi muito claro. Você mostrou alguns surdos, algumas localidades, mostrou a questão da idade também, o perfil dos surdos também, questão de faixa etária, como você organizou, ficou muito claro. Os seus slides. Tem um ponto interessante que eu gostaria de pontuar. Isso depende de instituição, de universidade, enfim. Tem essa coisa do formal e do informal. Existe essa variação, dentro da língua de sinais. Por exemplo, sinais preocupados, usar só com uma mão. Dá para entender no modo informal, é compreensível. Mas eu fiquei com uma dúvida de um sinal de doutorado, que você usou esse exemplo de sinal de doutorado, que tem sinal que usa D e R em libras, mas você colocou o sinal formal, né, que é o uso letra D e R em libras. Mas eu também vi que existe variação nesse sinal de doutorado.
existe uma variação linguística. Porque não passa pela formalidade de informalidade. Então, é uma questão de variação linguística. Então, depende da pessoa que esteja pesquisando, da pessoa que está usando. Se eu uso só uma mão, pode ser formal também. Não é uma questão de formalidade. Então, eu penso que a gente podia retirar essa palavra formal. Entende? Quando você coloca lá na sua análise, é interessante retirar essa palavra formal. E você poderia adicionar e colocar essa questão da variação linguística. Tudo bem? Por exemplo, sinal de história, né? E existe essa questão de metodologia, do que vai mudando. Então, essa metodologia, então, essa questão é: com o tempo, nós paramos de usar a mão de apoio, entende? Então, hoje a maioria das pessoas não usam mais a mão de apoio, né? Usa só uma mão, a maioria usa só uma mão, entende? Sim, verdade. Eu tenho contato mesmo com várias pessoas que sinalizam só com uma mão dominante. Você pode deixar esse exemplo, mas eu acho que você evitar essa palavra formal. Evitar usar esse conceito de formal. É melhor você colocar o conceito de variação linguística. É a minha visão, tá certo? Eu posso substituir por variação, né? Em vez de colocar formalidade e informalidade, eu coloco Isso. variação linguística. Certo, obrigada. Porque eu vejo que dentro do seu tema de redução em Libras, é mais na área da informalidade, né? Que são em momentos de descontração entre os surdos, intérpretes, né? Então é importante você focar mais nisso, na questão da informalidade. Tudo bem? Sim, obrigada. Também notei que você usa a palavra Libras, né? Com a letra maiúscula e o resto com a letra minúscula. E também usou, às vezes, Libras com a letra minúscula. Então, você usar sempre com a letra maiúscula para ficar uniforme dentro do seu texto, certo? É muito importante. Sim, a Kátia já tinha, a professora Kátia já tinha me orientado Já isso. falei várias vezes para o Cleiton a respeito disso. Sim, ela já falou várias vezes para eu corrigir isso, para eu padronizar. É, mas sempre passa um desapercebido, mas eu vou passar o pente fino para não deixar nenhuma ponta solta. O professor Jair também sempre me cobra a mesma coisa. É, como que é o nome da minha língua materna e eu erro? Mas eu vou corrigir, obrigada. Mas tudo bem. Muito bem, professor, por ter chamado a atenção dele. Então, Cleiton, em resumo, eu compreendo, e também agradeço, por ter falado sobre esse tema, demonstrado sobre isso, por ter escolhido a qual para estudar, e também entendi, a questão dos corpos, né? Que você utilizou essas três cidades, as três localidades que você usou para fazer a sua pesquisa. Mas eu percebi que você conseguiu coletar bem, embora tivesse poucos encontros, você conseguiu coletar muitos dados, né? Você coletar muitos dados, né? Você fez uma análise boa, uma coleta de dados boa. Um material muito bom, muito bem filmado. Mas uma sugestão é só um pequeno complemento, que é futuramente para o seu doutorado, que eu acredito que você tenha plano de fazer doutorado, e continuar nessa pesquisa, nessa questão do corpus, é você usar as redes sociais, né? O YouTube, o Instagram, tem muito material no YouTube, no Instagram, nas redes sociais, é importante. Muitas pessoas usando, sinalizando com a mão ocupada porque estão se filmando com a outra mão. Então, acho que é muito rico essa questão das redes sociais, né? Então, eu acho que eu penso que seria interessante você faça isso e fazer gráficos também.
É estatística, né? É nacional, para você entender como funciona, quais são as diferenças, onde ocorre mais isso aqui no nosso território brasileiro. Ok, só um minuto. Então, em resumo, é só isso. Meus parabéns, Cleiton. Os cumprimentos, obrigado pelo convite. Professor Jair, professora Kátia Luci, tudo bem? É isso. Obrigado, professor. Obrigado, professor Carlin, por compartilhar conosco suas análises. Com certeza vamos conversar e corrigir tudo isso, né? É um compromisso nosso. Sentar com o Cleiton, conversar com ele e, de fato, colaborar nessa finalização, né? Nesses ajustes finais. Agradeço suas considerações. Queria pontuar algo muito importante sobre a questão da formalidade e informalidade, né, que você colocou. Eu compreendo de fato, e eu quando recebi o texto, né, e eu vi essa palavra, parecia que havia de fato uma preocupação em apresentar que, sim, era um diálogo espontâneo, uma coleta espontânea, mas o Clayton quis mostrar, digamos assim, como se esse sinal não estivesse assim. Quando ele diz, ah, isso não é formal, e aí fica meio complicado, e aí a gente orientou ele até a tirar, a colocar algo como usual, né? Uma forma usual da língua, porque a gente tentou adequar melhor. Mas também tem a sua opinião sobre colocar aqui uma variação. E, de fato, nesse contexto do sinal de doutorado, a gente percebe que é algo mais da linguística, né? Que é mais uma mudança mesmo linguística. E quando o Clayton falou dessa relação, de fato, de onde é feito, né, o sinal do doutorado, na maioria das vezes é como se fosse se perdendo, né, essa mão de apoio. E aí fosse caindo, né, caindo dessa mão de apoio. Então, parece que estamos num processo de mudança linguística. Possivelmente no futuro não iremos nos relacionar a isso, como formalidade e informalidade. Só queria pontuar isso. Agradeço mais uma vez ao professor Charley pelas suas considerações e gostaria de convidar o professor, professora Bianca. Desculpa. Ok, então, olá. Vamos lá, eu gostaria de cumprimentar o Cleiton, né? Faz muitos anos que a gente não se vê, há muitos anos, né? A gente se viu em Florianópolis, creio eu, então faz muitos anos mesmo. Muito bom te ver agora, nesse momento novo, né? Esse ciclo da sua vida, esse momento especial. Muito bom te ver hoje. Também gostaria de cumprimentar o professor Jair, a professora Kátia. Amo vocês, estou com saudades e admiro muito vocês. Agradeço também pelo convite para estar aqui nessa banca hoje. Está analisando essa dissertação, uma oportunidade maravilhosa, né, de estar lendo esse conteúdo. Isso me deixou muito feliz. E gostaria de cumprimentar também o professor Charley, o professor Alexandre, que eu não conhecia, mas estou muito feliz de conhecer hoje, né, de estar encontrando com vocês hoje. Também gostaria de cumprimentar os intérpretes, alguns amigos e familiares que eu sei que estão aqui presenciando esse momento, todo mundo está aqui assistindo, feliz, né, compartilhando esse momento. Então, de início, né, eu tenho algumas colocações para fazer. E realmente, assim, vamos conversar sobre seu texto, né, sobre sua escrita.
Nós da banca, de fato, queremos estar aqui nesse movimento de apoio, de fato, para que você finalize sua dissertação da melhor forma possível. E é uma oportunidade também nós compartilharmos nossos conhecimentos, melhorar, né, esse texto para que essa dissertação tenha um final melhor possível. Então, tem algumas considerações. Eu achei ótima a sua apresentação dos slides. Você, de fato, tornou muito claro a sua apresentação. Você queria, de fato, tornar isso claro para todo mundo que estava assistindo. Então, foi muito bom observar isso na sua apresentação. Acredito que foi muito importante, de fato, você trazer esses detalhes, esses pormenores da fonologia, da fonética, né? E você trouxe isso muito bem desde a sua introdução. Você trouxe suas escolhas, né? Por que você trouxe suas escolhas teóricas? E nós que lemos sua dissertação, nós acabamos percebendo de fato que você pesquisou, você debruçou de fato para desenvolver sua escrita, esse trabalho. Inicialmente, na minha leitura, eu compreendi, né, muita coisa, mas eu tenho algumas perguntas de fato. Na sua introdução, eu tenho alguns questionamentos, né? Você traz questionamentos e você responde eles de forma direta. Não ficou confuso isso pra gente. Então, assim, ficou de forma, parece que você não pesquisou, digamos assim, mas aí você pode colocar isso e comunicar isso pra gente. Como, por exemplo, eu também. Ah, eu vi num vídeo, percebi no YouTube. Então, assim, é importante que você afirme essas questões, esses diálogos, onde você, de fato, encontrou esses apontamentos e essas respostas que você traz para a gente. Porque você está colocando isso tudo junto, né? As perguntas e as respostas. Então, é muito importante que você tenha atenção nesse momento de escrever, você faz algumas perguntas e vai respondendo na hora. Então, é bom você evitar isso, né? Essa construção. E também com relação a alguns conceitos, como conforto linguístico. Então, você não trouxe esse conceito para a gente, qual a sua perspectiva a respeito desse conceito. Então, é muito importante que a gente compreenda no momento da leitura. E que a gente saiba de fato onde está baseada essa sua pesquisa, né? Porque você de fato aprendeu muita coisa e foi colocando no seu texto. Isso é muito bom, né, pra gente. Mas às vezes você esquece de colocar a referência, né, de onde você está partindo desse conceito de conforto linguístico ou de outros termos. Então eu peço que você releia e coloque isso para que a gente tenha essa comprovação de que você bebeu de diversas fontes para estar colocando aqueles termos ali. Na sua introdução também, tem algumas coisas como, por exemplo, no texto em português, né? Você fala eu fiz, eu coloquei, eu. Então, assim, eu queria que você modificasse um pouco isso e colocasse um nós, né? Eu acho que você pode padronizar o seu texto em relação a nós. Às vezes você coloca o eu e às vezes você coloca o nós. Entendeu? Então tá diverso. Tá diferente. Então eu queria que você padronizasse. É, essa questão de colocar no texto, não pode colocar nós e eu, ou você escolhe um ou outro, tá certo? Tem que colocar essa uniformidade dentro do texto, tudo bem? Depois a gente discute sobre isso. E também, né, na sua justificativa de trabalho, na página 28, por ali, acredito que você inicia o seu diálogo de uma forma que você pode Da estar página. retirando aquela parte da página 28. Sim, pode falar, pode falar. Eu acredito que não precisa, né, que você pode estar descartando uma parte da página 28, porque está muito parecido com o início. Pode colocar como comentário ou simplesmente retirar, tá?
Certo, na introdução e na justificativa, isso precisa estar de acordo. É porque tá muito parecido, de fato. Então, para mim, você pode descartar. Eu terei que complementar, então? Ou você pode tentar complementar, tentar trocar, modificar um pouco, tá? Ok. Na minha opinião, de fato, eu vou mandar para você o arquivo, né, com todas as minhas considerações. Você vai ver exatamente essa parte que eu estou me referindo, tá? Agora, eu também acho que algo mais importante, assim, do meu ponto de vista, colocar agora é a questão da separação que você tem que fazer entre o seu objetivo, né, geral, específico. Na página 19. Eu gostei, mas fiquei um pouco confusa. Fiquei um pouco confusa, desculpa. Você colocou lá na primeira pesquisa, né? E aí, na introdução, você coloca uma parte, e aí depois você coloca lá na página 19 uma mudança nas suas perguntas. Sobre quais são as suas perguntas, já, né? Sua problemática. Então, você tem que definir de fato. E o seu texto precisa trazer de forma clara qual é esse perfil. Para você deixar isso claro para a gente, tá? Tem que escolher um. Seria melhor escolher um. Na minha opinião, é só escolher uma. A primeira. Sim, eu. Eu acho que as opiniões acabam se misturando, às vezes, no meio do seu texto, mas eu vou estar explicando isso para você melhor, tá? Mas a sua pergunta, né? A sua pergunta não é durante pesquisa. Como essas pessoas sinalizantes de Libras estão pronunciando essa redução, estão realizando essa redução na Libras, né? Quais são as características desse processo de redução, né? Então, para mim, sua pesquisa é sobre esse questionamento, como e quais são as características disso, né, desse processo de redução, como ocorre e quais são as características dele. Então, para mim, isso ficaria mais claro se você trocasse um pouco essa pergunta norteadora, tá? Modificasse um pouco. Certo, certo. Aí vocês podem avaliar isso em conjunto com sua banca, com seus orientadores. Então, tem algumas correções também que eu coloquei, né? Algumas mudanças. No objetivo geral, no objetivo específico. No específico, tá? Eu trocaria. E aí vocês podem analisar, tá? Em conjunto, vocês e os orientadores. Para mim, você traz muitos apontamentos, de fato, com relação a esse processo, né? De redução na Libras. E aí você identificou, encontrou muitas características, pode trazer categorias, certo? Porque você fala pra gente. No seu texto, você analisou e, de fato, aparentemente categorizou, mas não traz, de fato, essas categorias, você traz os apontamentos. Mas por que não trazer essas categorias? Né? Porque a gente vê nos no seus vídeos, né, todos os vídeos que estão lá dispostos, as imagens, todas as suas transcrições, e de fato você encontrou, tem essas identificações em categorias. Então, por que não trazer as categorias? Certo, colocar esses achados mesmo, né?
Então é importante você trazer também isso para a gente, claro. Entendi, entendi, entendi perfeitamente. Mas lá nos seus objetivos, né? É que dá para você relacionar com os parâmetros, né? Esses apontamentos que você encontra, pode categorizar e relacionar de fato com os parâmetros que você está apontando ali. Por exemplo, parâmetros de localização, parâmetro espacial, expressão. Então, você pode estar relacionando isso aos parâmetros, às configurações de mão. Você pode colocar, ah, isso aqui é uma mudança de expressão, isso aqui é devido a uma mudança de configuração. Então, você tem esses apontamentos, pode categorizá-los e também escrever essas características. A que parâmetros estão relacionados, né, esses seus apontamentos? Também você pode analisar possível alteração também na sua pesquisa. Lá no finalzinho da dissertação, você pode anexar. Lá no final, ou depois das justificativas, né, essa parte da sua pesquisa, acredito. Acho que Ok. seria muito legal trazer nessa parte. Sobre a sua linha teórica, sua base teórica, acredito que você usou uma base muito forte, né? Você trouxe muitos teóricos, teóricos brasileiros, teóricos de fora do Brasil, mas eu acredito que dá para você aprofundar um pouco mais, sabe? Porque sua pesquisa não é quantitativa, né? Ela traz essas respostas, né? Você traz, você indica essas respostas, então eu acredito que é algo mais qualitativo. Então você precisa, de fato, aprofundar um pouco mais a sua base teórica. Acho muito importante, sim, você colocar outras bases, mas, de fato, aprofundar essa sua discussão, né? Acredito que ainda está um pouco raso, digamos assim, porque você pode aprofundar um pouco mais sobre o tema, de fato. Né, colocar mais apontamentos, mais teóricos, tá? Mais a mais. Perdi as mãos da professora também. Você traz dias, é uma dissertação de 2010, né? E eu gostei muito, porque tem muita coisa de dias, de fato, que traz sobre, ele traz sobre fonologia, né? Isso. Diniz, na dissertação de mestrado. Diniz. Ah. 2010. Isso, 2010. Eu vi, eu vou mandar a análise, tá, com relação a isso também. Não, Também, obrigada. Diniz. Também você traz a Ana, né? Isso. Eu não sabia o sinal dela, perdão. E ela traz dois artigos também, né? Você utiliza. São artigos, os dois. Sim, um de 2010 e um de 2022, né? Ah, de 2022, é esse, eu não conheci. Tem um artigo recente, 2022. Eu vou mandar para ti, tá? Ela é orientada pelo professor. Acho que foi esse sinal. É, eu soube que recentemente teve uma publicação, né, de Xavier, de 2022, e já foi publicado e eu não, também não tive conhecimento. É, de fato, por isso que eu quis ajudar, no caso, nesse sentido, né? Vou compartilhar contigo esse artigo também.
Também teve um novo no ano passado, que foi uma defesa de dissertação. Miscellany. Que foi orientado. Sim, por esse professor. Ele fala também sobre uma perspectiva da fonologia que ainda não estava posta, né? Então, assim, eu vou ver o nome exatamente, vou te mandar essa pesquisa, tá? Porque, assim, ele tem, traz uma defesa muito boa, né, dessa parte fonológica que pode auxiliar no seu trabalho para você fazer essas correções, porque eu acredito que tem relação, sim, com sua pesquisa. E pode te ajudar nesse momento de complementar o que eu falei anteriormente, tá? Sim, verdade. Sobre a metodologia, desculpa, estou indo por partes, mas é de fato, eu estou indo aos poucos, gente, parte por parte, para que a sua metodologia pode, vários pontos com o professor Charley, né, está bem apresentada, mas acredito que houve um pouco de confusão em alguns momentos, alguns trechos, né? Por exemplo, quando você fala sobre tipos de natureza da sua pesquisa, né, o tipo de natureza da sua pesquisa. Ficou um pouco confuso, tá? As informações foram colocadas. Acredito que dá para você tornar um pouco mais claro, tá, sobre a natureza da sua pesquisa. Na página 35 também. Acredito que você já fala um pouco sobre as categorias, né, que eu tinha citado antes. Também me trouxe algumas dúvidas, né? Alguns questionamentos, porque, digamos, que não está claro, eu vou explicar para ti. No caso, você traz uma categoria sobre a questão facial e de expressão, né? Você disse que encontrou redução, apontamento de redução dessa expressão facial, certo? Essa relação com esse parâmetro. Então, assim, você não explicou de fato no seu texto. Tudo que encontrou, mas que isso não está relacionado lá no texto, não está explicado. Então, quando você fala da parte facial, da expressão, então você fala do sinal de preocupação, por exemplo. E aí você corta, né? Essa questão da expressão. Então, houve expressão, sabe? Sim, eu tenho que colocar aqui. Ela tem influência, né? Porque a expressão fica mais marcada, não é isso? Então, você tem que trazer no seu texto, explicando por que você tem feito esse apontamento com relação à sua preocupação. Também sobre a questão de contexto. Tem que explicar um pouco melhor, porque, por exemplo, tem um momento. Deixa eu ver aqui. No grupo 2, tá? Sobre contexto, coloca. Você bota a primeira da trilogia, a segunda da trilogia, e aí tem a categoria do grupo 2, que fala sobre a questão facial. Em contexto. Certo. Encontrei aqui. Encontrei o texto. Contextualização em livros. Isso, na segunda. Você precisa explicar. Falar, encontrei essa sinalização aqui, mas assim, a gente não entendeu o contexto daquela sinalização, tá? Pra gente ter certeza, pra gente ter uma confirmação do fato. Então, eu queria que você explicasse. No contexto é onde eu vou explicar mesmo sobre a compreensão. A compreensão ela parte a partir desse contexto em livros. É que se a gente ficar sem esse contexto, parece que a gente fica na dúvida, né, de fato, se aquilo
foi ou não a redução, tá? Quando você aponta. E aí, quando você traz a terceira categoria, que é sobre datilologia, você traz isso de forma bem clara, inclusive. Você coloca, né, toda a sua justificativa. Também com relação à sua análise, né? Colocar a análise que foi feita com relação ao YouTube. Você colocou um exemplo, né? E, de fato, a sua análise você percebeu por, de um vídeo no YouTube, digamos assim. Então, quando a pessoa está utilizando um objeto, está sinalizando. Então, na minha opinião, não está dentro da sua parte teórica, digamos assim, mas está dentro da sua análise. Você encontrou isso lá no YouTube, né? E é diferente do que você se apoiou na sua base teórica, essa sua análise de um vídeo no YouTube, né? De realizado no YouTube. Então, é uma tipologia, é uma característica, digamos, um pouco diferente. É um exemplo que você pegou que varia, né? O que você estava analisando. Então, esses achados, eles podem ser, a minha análise pode ser feita tanto no corpus quanto no YouTube, é isso? Acredito que você precisa colocar um adendo, tá? Fazer um complemento sobre isso, porque a sua base, de fato, não abarca essa parte. Então, acredito que você pode estar trazendo um adendo aí para poder te amparar nessa análise que foi feita com relação ao vídeo do YouTube, tá? É minha opinião, tá? Com relação a isso. Na página 49, você traz algo sobre análise da redução na Libras. Então, na minha opinião, não é de fato isso. Você está respondendo uma discussão. Página 49. Quando você faz, traz redução na Libras. Então, para mim, é uma resposta, é uma discussão. 49.3. É, encontrou. Talvez tenha mudado a parte. Ah, aqui. Na minha opinião, você estava respondendo, né, essa discussão, porque você estava apresentando de fato uma resposta, né, à sua pesquisa, à sua busca. Ali. A mim, você disse que essa é a resposta, né, para as suas perguntas. Sobre as considerações finais. É muito importante o que você traz na sua pesquisa, mas eu queria que você retornasse de fato aos seus objetivos, de fato, para você ver o que você está colocando ali nas considerações finais, porque seu objetivo foi de fato encontrar, categorizar questões de como ocorre a redução. Então, você tipifica, você categoriza, então. Acredito que nas suas considerações você tem que voltar lá nos objetivos e ver o que de fato você está trazendo nessas considerações, porque no final já traz uma conclusão, né, do seu trabalho, já está resumindo de fato o que você conseguiu responder, né, das suas perguntas, dos seus objetivos. Acredito que isso tem que alinhar um pouco melhor isso. Tudo bem, combinado. Tem outras questões também com relação a português e a BNT, mas como o Charley falou, né, vai ter esses apontamentos, ele já falou sobre isso.
Mas eu acredito que é importante, sim, realizar isso, Sim. tá? No seu tempo. Finalizando as minhas considerações, mas de fato, assim, seu trabalho vai trazer, de fato, uma mudança, né, de perspectiva, de cenário. Agradeço a oportunidade de estar aqui, o convite. Agradeço aos Não agradeço. professores, ao Cleiton, à Kátia, a Jaim. Muito obrigada. Só um minuto, Cleiton, espera. Obrigada, professora Bianca, pelas suas considerações. De fato, nós vamos sentar com Cleiton e com Kátia para que nós três possamos discutir e alinhar melhor essas mudanças, certo? Orientadas pela banca. Um abraço. Para mim, de fato, ficou claro muita coisa, mas algumas coisas Tem, já tem. pontuei e vou estar enviando, tá bom? Então não tem problema não, não se Tá certo. preocupa não. Fica combinado. Então, agora eu gostaria de convidar o professor Alexandre, que é da casa, da UFAL, também para estar fazendo seus apontamentos. Já foi transferido? Ah, que bom. Olá, bom dia a todos. Então, Cleito, hoje é um dia especial, né? Que é o dia da sua dissertação, que seu trabalho está concluído. E vamos fazer alguns apontamentos, né? Na área da linguística. Então, primeiramente, eu gostaria de agradecer ao professor Jair. Também a professora Kátia. Muito obrigado pelo esse convite, tá? E tá fazendo essa qualificação agora. Então, prazer conhecer também algumas pessoas que estão aqui hoje. Então, eu lendo, já li esse trabalho, né, para fazer essa análise. Eu estava na qualificação durante todo o processo, e hoje é o dia realmente da análise, né? Do momento final do trabalho, já dei algumas opiniões também. Então, não tenho muito. Gostei demais realmente dessa pesquisa, né? Porque eu acompanhei durante toda a elaboração. Então, eu tenho poucos apontamentos sobre alguns termos utilizados, né? Na questão do português, mas de forma geral. A pesquisa ela foi muito muito qualitativa. Então, sobre o resumo, sobre a estrutura do resumo, ela estava perfeita. A questão do objetivo, da metodologia, dos resultados também, para mim não teve nenhum problema. Termos que realmente alterados, mas aí eu vou mandar para vocês esses apontamentos para que façam essas correções. A questão da introdução também para mim foi muito boa. Teve a disciplina, né, de fonética e fonologia, foi muito interessante na introdução que eu percebi que ele falou como é que ele teve o interesse, né, de escolher essa temática, né? Que foi a partir desse momento que ele estudou. Então, como a questão da estrutura da dissertação, como ela foi organizada, eu também gostei muito da organização dela. Então, houveram alguns momentos que você utilizou o verbo no futuro. Mas a pesquisa, ela já tinha sido feita, né?
Então você fez essa coleta, fez a organização, mas já tinha feito isso tudo. Então estava no passado. Então, se você puder mudar essa questão do verbo. Também sobre o embasamento teórico, né? Eu penso que teve alguns participantes que eram da área, como essa pessoa desse sinal, que tem que aprofundar um pouco mais sobre a questão da fonética e da fonologia, que eu gostei demais também desses teóricos. Então, você utilizou também o corpus, né, de Libras nesse seu trabalho para fazer essas análises. Teve aqui de Maceió, teve da UFSCAM, de Florianópolis, desculpa, de Florianópolis, né? Então, foi ótima essa coleta de dados. Então, eu sou lá tendo o Acre também. Eu também participei, né, dessas informações, dessas coletas de dados, dessas gravações. Então, fizemos essa análise. E hoje é um modelo para uma pesquisa maior futura, né? Então, isso é muito importante, né? Então, eu agradeço demais essa pesquisa. Isso, ela Para vem corroborar, né, pro corpus, pesquisa do corpus. Então, para mim, sobre a análise, né, do seu texto. Então, você põe o termo cansado, por exemplo, né, o sinal de cansado. Aí eu fiquei pensando, a palavra, né, cansado. Então, na minha opinião, você poderia fazer uma alteração. Sei lá, estava mais confortável. Eu acho que poderia trocar realmente esse termo. Porque cansado, eu acho que não tem muito a ver com a questão da linguística. É, quando eu usei esse termo cansado, eu posso substituir por conforto, conforto linguístico? Isso, ou de repente. Ah, teve um esforço menor, de repente, ah, foi um esforço menor só para trocar a palavra, o termo. Mas Certo. cansado, acho que não combina tanto da questão da pesquisa linguística. Não combina, né, com linguística isso. Então, eu havia pontuado isso do seu texto, tá? Tinha marcado lá. Para fazer essa orientação, realmente, entendeu? Para fazer essa alteração no texto. Então, eu também concordo com um dos professores que estão aqui na banca também, né, sobre a questão do sinal de aniversário e de idade. Porque você falou, ah, mas pode ser uma variação. Só que para mim também, eu acho que nesse contexto não seria tão legal, não. Então, posteriormente, você poderia fazer uma outra escolha. Terminologia, né? Esse sinal aqui para terminologia, havia esquecido, desculpa. Sobre a metodologia, também sobre a estrutura dela, né? Foi muito bem detalhada a questão das informações que foram coletadas no corpo de Libras, né? Com os surdos que participaram, a questão da organização, né? E posteriormente a análise. Porém, eu concordo com uma das dos professores que estão aqui na banca que falaram sobre as características da pesquisa. Realmente precisa ter alguma alteração, ter uma mudada.
colocar suas opiniões, né? Talvez no rodapé, fazer um complemento. Eu também pensei que você poderia colocar, por exemplo, a questão do movimento realmente, né? Você poderia colocar um QR Code, né? Por exemplo, poderia ter esse movimento de aceitar, do termo aceitar. Professor, tem fotos que não tem esse movimento mesmo, e era para colocar o QR Code do vídeo mostrando o movimento do sinal, é isso? O QR Code abaixo da imagem, né? Isso. Ok. O QR Code, ou de repente poderia fazer meio que uma legenda explicando Link, né? um link, ou um link também, de repente, poderia ser um link. Porque o QR Code, às vezes, sabe que pode ter um problema futuro de perder, né? Essa questão da informação. Sim, melhor um link. Eu acho que seria, de repente, mais seguro. Por exemplo, você coloca lá no Drive, né? Por exemplo. Mas você pode colocar um link direcionado, né? Para o Drive, entendeu? Ou dois links, né? Entendi. Então, eu tenho um questionamento também para você. Você falou na sua dissertação, né, na sua pesquisa, a questão da ajuda linguística. Então, eu tenho uma pergunta: qual a contribuição da sua pesquisa para a sociedade? Deixa eu pensar um pouco, deixa eu formular essa resposta, professor. Eu acho que a minha dissertação eu tenho o objetivo de trazer visibilidade para a língua de sinais, né? Enquanto uma comunicação da comunidade surda, uma comunicação diária, né? Uma comunicação que tem as suas características, dentre elas, a redução em libras, que é uma característica da sinalização do cotidiano que não vai alterar em nada a estrutura dela. É uma das características da língua, por exemplo. E essa visibilidade que eu quero trazer para a língua é mais uma forma de validação da língua e da cultura da comunidade surda. Perfeito. Então, eu acho que você poderia fazer um complemento também, tá? No final, no resumo mesmo. Poderia inserir lá no seu trabalho: olha, a minha pesquisa, ela vai contribuir com a sociedade, pois vai valorizar a questão da Libras, vai dar uma maior visibilidade, entendeu? Acho que seria a minha opinião. Então, posteriormente, eu irei te mandar, tá, essas observações, esses apontamentos. Vou te mandar por e-mail. Então, parabéns. Estou muito satisfeito com a sua pesquisa, ela foi muito importante. Muito obrigada. É isso. Obrigado. Amanda vai sair para fazer as considerações, tá certo? Sobre a dissertação. Daqui a pouco a gente retorna. Vou aproveitar para ir ao banheiro.
Ok. Juliana, eu queria que você sinalizasse porque eu vou ler a ata. Você? Então, vou fazer aqui uma leitura breve da ata. Sobre a avaliação do Cleiton. Deixa eu só abrir aqui. Então, aos 29 dias do mês de fevereiro de 2024, tendo início às 8 horas da manhã pela plataforma Zoom, foi realizada a sessão de defesa de mestrado do aluno Cleiton Costa dos Santos, sob orientação do professor Jair Barbosa da Silva, com a dissertação intitulada Análise da Redução de Parâmetros Sinalizados na Língua Brasileira de Sinais, tendo como banca avaliadora, devidamente aprovada pelo colegiado do PPGLL, os professores Alexandre Melo de Souza, PPGLL UFAL, professora doutora Bianca Sena Gomes, da Universidade Federal
de Viçosa, e o professor Charley Soares, da Universidade Federal de Minas Gerais, além da orientadora, professora doutora Cátia Pinheiro, da Universidade Federal do Ceará. Após a apresentação do trabalho, a banca se reuniu e deliberou pela aprovação do Cleiton. Então, agora eu abro espaço para a professora coorientadora Kátia fazer suas considerações. Na sequência, eu também vou fazer uma fala. E é isso. Gostaria de agradecer a todos os presentes, né, familiares, amigos, que vieram prestigiar. Peço desculpas pelos problemas técnicos que a gente teve. Inicialmente, a gente ia fazer pelo StreamYard, mas deu problema, tive que passar para cá. Mas agora deu tudo certo. Parabéns, mestre Cleiton, e eu vou passar então a palavra para a professora Kátia. Então, nesse momento, eu estou muito feliz pelo Cleiton, pelo seu compromisso, pela sua responsabilidade. Gostaria de agradecer ao professor Jair também, e o Cleiton, que me convidaram para ser coorientadora, né, no mestrado do Cleiton. Foi um grande desafio para nós, essa pesquisa, essa nossa área de fonologia. Entretanto, essa questão de redução em libras foi um desafio, né? Porque a gente teve que aprender questões da área da tradução e redução das áreas, né? Nas frases, né? Para a língua de sinais, né? E essas emissões também. Essa questão de omissão, né? Da língua de sinais. E na tradução é uma coisa, mas na área da linguística é um conceito totalmente diferente. Já conhecemos na tradução, mas a linguística é uma questão nova, né? Então, Xavier também falando sobre essas questões. Então, o Cleiton falou muito bem sobre isso, mas foi um desafio muito grande para nós. A gente fez a consideração, estudamos juntos. Aprendemos juntos, né, nessa jornada, né, de 2 anos, né, vários encontros aqui na Federal do Ceará. Então fizemos tudo isso, eu, Cleiton, fazendo toda essa questão da pesquisa. Então foram 2 anos longos, né? Eu também, eu sempre puxando a orelha do Cleiton em relação à pesquisa, e ele se saiu muito bem. Né? Falei para ele para evitar que ele atrasasse a questão da defesa dele, por conta que ele teria que redigir a dissertação em língua portuguesa, enfim, a questão da qualificação também, né? Teve essa questão do professor Charles também, que não pôde participar da qualificação. Também teve uma substituição no momento da qualificação, né? Teve esse desafio. Então, a gente teve que mudar essa questão de omissão para redução, por conta que é um conceito totalmente diferente, que é um termo da tradução, né? Então, foi um desafio para nós fazer essa pesquisa, aprender uma coisa nova, né? Então, os resultados foram bons. E também, a gente também estava muito preocupado em relação a pouca literatura em relação a esse tema. Né? Então também teve essa questão de rede social, de pegar bits, teve a questão da comissão de ética, né? Tem todas essas questões. Mas eu estou muito feliz pelo Cleiton, que foi aprovado, né? Atingiu essa meta, e gostaria de agradecer também a todas as considerações que tu pela banca, tá certo? Aí o Cleiton vai deliberar sobre isso. Então, nós vamos mandar para você todas as considerações, para você engrandecer e melhorar a sua dissertação. Muito obrigado, viu? Obrigado também pela participação de todos e pela colaboração. Agora, professor Jair.
Ok, muito obrigada, professora Kátia. E o que falar sobre Cleiton, né? O Cleiton é muito acelerado, né? Então, assim, tudo ele quer ir rápido. Então, assim, quando ele mandava as coisas para mim, eu ia lendo, ia opinando, mandava para ele. É, rapidamente ele já me respondeu. Eu disse, gente, como assim ele já me respondeu? E você era sempre assim, né? Muito acelerado. E assim, eu acho que você teria terminado seu mestrado até em um ano se a gente respondesse daquela forma, né? Continuamente. É uma brincadeira, claro. Mas assim, é para mostrar de fato que você fez coisas muito importantes, Cleiton. Você foi um bolsista, né? Do mestrado, sim. É professor de Letras Libras. Peraí. Você trabalhou como bolsista, né? No inventário. Você tem experiência com corpus, com transcrição. E é muito interessante isso. Ele, de fato, a Bianca também esteve, né, no corpus, no inventário, trabalhou com isso. E olha só, né? A gente está aqui nesse momento como banca de um aluno que teve esse percurso, né? Que vivenciou isso dentro do Letras Libras. E é muito legal perceber esse avanço, esse processo, né, de crescimento desse aluno. Então, o Cleiton esteve dentro do corpus, ele compreende o trabalho. Desculpa, estou me atrapalhando um pouco aqui. Estava falando do corpo já. Isso. Voltar. Então é muito interessante de ver que um aluno que foi bolsista do corpus, que trabalhou, né, dentro desse processo do inventário, pesquisa, foi um aluno pesquisador, né, e chegou até aqui. Isso é muito interessante. Então eu gostaria de agradecer, de fato, ao professor Charley também. Ah, desculpa, o Rodrigo, final. Gostaria de agradecer também ao professor Rodrigo, né, que aceitou estar lá organizando essa parte do corpus em Fortaleza. Também esteve aqui na UFAL durante um tempo. Então, ele colaborou bastante com nossa pesquisa. A professora Ronice Quadros também, que propôs, né, inicialmente essa coisa do inventário, do corpus, e é todo um processo que ocorreu no Brasil inteiro e vem ocorrendo, né, a passos. E aí a gente vai buscando, e pesquisando e preenchendo esse corpus, esse inventário, e eles fizeram parte desse processo. Sobre a questão de redução na Libras, é algo também muito interessante, porque em outras línguas do mundo, né, a gente sabe que outras línguas do mundo têm redução, né, ocorre esse fenômeno. Então, esse momento não é de fato para a gente só falar, ah, a Libras é língua. Isso já está batido, né? A gente já ultrapassou essa questão, isso já é nosso passado, a gente não precisa estar reafirmando isso hoje em dia, porque isso já está, de fato, aceito, né, na comunidade como um todo. Mas essa pesquisa traz para a gente esse apontamento com relação a características dessa língua de acordo com qualquer outra língua no mundo, né? E que, como ocorre redução em outras línguas, também ocorre na Libras. Então, a gente traz isso, né, esse apontamento. A pesquisa do Cleiton. Ela traz para a gente que não é uma redução de qualquer maneira. Ele, de fato, caracteriza isso muito bem, aponta como ocorre. Então, assim, por exemplo, no final de feliz, né? A gente tem essa configuração de mão. E aí você pensa, ah, então eu posso retirar uma mão e fazer só com uma, paz, feliz, tal. E aí
É possível, mas já no sinal do sapato a gente viu que não tinha essa possibilidade. Então a gente identificou as limitações que existem nessa redução que ocorre dentro da Libras. E isso é apontado também em outras línguas, em inglês e outras línguas. Então a redução não ocorre, digamos assim, a gente não pode dizer, ah, ocorre e pronto. Não, a gente está apontando de fato, ele apontou de fato as limitações que existem com relação a isso, as características de fato, as delimitações do fenômeno. Isso é muito bom. E o terceiro ponto, com relação à pesquisa do Cleiton, é que de fato a gente ainda precisa de alguns ajustes, alguns complementos, levar em consideração o que a banca falou, e isso ocorre, né, em todas as bancas de mestrado. Sempre é um trabalho que é apresentado, definido, e a gente tenta melhorar esse texto, para que esse texto final chegue ao público de uma forma ideal. Então, assim, agradeço muito ao Cleiton a oportunidade de estar orientando. Agradeço à professora Kátia, que sempre esteve junto comigo nessa responsabilidade, nesse cuidado, de fato, com o trabalho. E a gente foi auxiliando o Cleiton, tendo essas trocas, foi muito importante para a realização desse trabalho. Agradeço à banca também, cada um que se esforçou, que se empenhou e esteve aqui conosco, que nos deu esse apoio, né? Estamos de braços dados, finalizando esse trabalho. E na nossa área, né? Na área de Libras aqui no Brasil, de fato, a gente tem um novo mestre hoje, que é o Cleiton. Então, agradeço a todos, agradeço a todos que estão presentes, observando hoje esse momento, essa defesa, principalmente. Eu vi aqui Rodrigo, Vanessa, Isaac também está presente, Bruno, tem surdos, tem ouvintes, enfim, todo mundo. Agradeço muito a presença de todos aqui. Cleiton, você quer falar algo? Fique à vontade, tá? Ó, um aviso, não é uma palestra não, viu, Cleiton? É só. Não é para dar uma palestra, não, tá? Só um agradecimento prévio. Tô brincando, fica à vontade. Primeiro, eu queria começar agradecendo. Desculpa atrapalhar, eu também gostaria de agradecer ao grupo de intérpretes, tá, que aceitou estar aqui hoje, tá trabalhando conosco desde o início. Os intérpretes de Fortaleza, dois intérpretes, Julião Isabel. e Isabel, também a Juliana e o Danilo. Muito obrigada a vocês, tá? Gostaria de iniciar agradecendo. De novo, mais uma vez, vou começar de novo. Gostaria de iniciar agradecendo por esse momento de finalização do meu mestrado. Queria agradecer também ao Rodrigo e à Vanessa, que são exemplos, né, aqui para mim foram os primeiros surdos da casa, da UFAL, doutores, e agora eu, Cleiton Santos. E também gostaria de agradecer Busca. Busca. a professora Adriana, que é da UFCA também, professor doutor da casa, né, da UFAL. E agora eu. Gostaria muito de agradecer ao meu orientador, professor doutor Jair, pela experiência, pelas trocas, por trazer a sua perspectiva para o meu trabalho,
Eu sempre ficava ali correndo atrás dele, não dava descanso para ele, não. Ele não tinha um momento de paz. Era como se eu fosse um cachorrinho, ficava ali correndo atrás dele, né? Eu aperriei muito ele, né? Ele ficava dizendo: calma, Cleiton, tem tempo, você não precisa se aperrear. E eu ficava indo atrás dele direto, né? Eu não dei paz para ele. Ele teve muita paciência comigo. Você teve muita paciência comigo durante esses 2 anos. E ele falava, né, que eu sinalizava muito rápido, que eu era muito apressado, que eu parecia muito a Vanessa Vidal. E eu agradeço demais esse momento. Sou imensamente grato à minha coorientadora, professora doutora Kátia Lucy, a quem eu observo desde a minha graduação. É uma pessoa que realmente tem um espírito de liderança dentro da comunidade surda. Professora doutora, a quem eu tenho grande admiração, e mesmo antes de concluir a minha graduação, eu já queria, né, ser orientada por ela. Participei de estágios com ela, e ela que foi regendo aí o meu caminho, e os nossos caminhos se encontraram. Eu aprendi muito com ela puxou, sim, muito a minha orelha, né? Eu acatei tudo que ela falou para mim, aprendi muito. Né, aprendemos muito juntos durante esse processo. Torço para que o nosso contato não se encerre aqui. Aprendi muito esse momento. Eu tive muita experiência com o orientador e a minha coorientadora. Agradeço demais aos dois. Agradeço aos presentes, professor Rodrigo e Vanessa. Foi quem me encaminhou aí na comunidade surda. Foram os meus mentores aqui no Ceará, sempre me motivando a aprender, a alcançar novas conquistas na minha trajetória acadêmica e a me tornar uma liderança surda. Agradeço demais. Eles investiram em mim desde o início, professora Kátia, professor Rodrigo, professora Vanessa, são os meus mentores que sempre acreditaram nos meus sonhos e eu agradeço imensamente a participação de vocês aqui. Também queria agradecer aos intérpretes, Juliana Romário e Isabel Costa, por estarem trabalhando comigo, pelo trabalho, desde a qualificação. A Isabel, ela estudou comigo no Joaquim Nogueira, né, no ensino médio, durante os 3 anos, e hoje, né, é uma profissional, é tradutora e intérprete. Eu estudei no curso de instrução, desde então nós tivemos contato, e hoje ela está aqui fazendo parte também da minha banca de defesa, e queria também agradecer à banca. Queria agradecer imensamente as considerações que vocês trouxeram para engrandecer o meu trabalho. E acredito que a publicação dessa pesquisa, ela vai ser de grande utilidade para o Brasil como um todo. Ela vai ser um material que vai ficar aí disponível para pesquisas, para leituras. É um material que vai engrandecer as pesquisas da comunidade surda e da Libras. Só tenho a agradecer. Muito obrigada. Vamos abrir todas as câmeras para a gente tirar uma foto. Muito obrigada, um abraço a todos.